E uma operação da Polícia Civil nas regiões do Cariri e Sertão do Estado resultou no cumprimento de 10 mandados de busca e apreensão e prisão em flagrante de 2 suspeitos. Segundo a polícia, a ação mirava uma organização criminosa que atuava na prática de assaltos e tráfico de drogas. A ação policial aconteceu nas cidades de Livramento e São José dos Cordeiros, no Cariri paraibano, e em Teixeira, no Sertão do Estado. O alvo foi uma organização criminosa investigada pela prática de assaltos e tráfico de drogas na região. A Polícia Civil da Paraíba, por meio da Delegacia de Repressão ao Crime Organizado, com o apoio da Terceira Superintendência Regional de Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros, realizou na manhã de hoje, por volta das 6 horas, a Operação Liberácio, com foco na repressão aos crimes patrimoniais e tráfico de drogas na região de Patos. O objetivo da operação foi reprimir uma organização criminosa voltada a cometer assaltos. Também foi identificado que esses indivíduos estariam envolvidos no tráfico de drogas. Durante a operação, uma plantação com cerca de 200 mil pés de maconha, localizada em um sítio na zona rural de São José dos Cordeiros, foi destruída pela polícia. Foram cumpridos 10 mandados de busca e apreensão, resultando na prisão em flagrante de 2 indivíduos, a apreensão de 4 armas de fogo e mais de 150 munições. Também foi localizada e erradicada uma plantação de maconha num terreno de 2 hectares. De acordo com a polícia, a organização criminosa pode ter envolvimento no assalto ao presidente da Câmara do município de Desterro, o vereador Tiago Simões, ocorrido no início de outubro desse ano. As prisões dos 2 suspeitos foram feitas em flagrante.